Vou montar agora o Alice. Bem-vindo. X4 Cringe. Boas, esse é o TN. É acrílico, sim. Eu nem sei para que serve esse alto-falante, gente. Isso aqui encaixa? Peça encaixa.
contrário. Minigame? É. Vamos ver. Então, tem isso aqui. Essa aqui é a plate que você falou que não cabe os... E essa PCB? Essa PCB... Ela é diferente, não é? Tem outra PCB aqui. Vamos lá. Comparar. É. Eu tenho a Onslab. Isso é o clone do Spring. Esse aqui tem outra plate. E esse aqui é... Esse é a PCB original. Esse tipo de play depende de quem compra. Eu acho que você escolhe. Escolhe. Essa aqui é a original. Será que funciona? Deve funcionar, né? Porque é praticamente igual.
Aí essas fontes. Eu vou deixar ela aqui. Ah, tá. Mas é pouca coisa, diferença. Se colocar fel de solda. Pensando se eu uso qual? De acrílico? Pensei em fazer diferente. Inverter, o que você acha? Inverter. Deixa eu colocar ele aqui.
Exato. Ia sobrar uns desse, né? Ainda não. Nem nada. Nem sei que switch eu vou botar ainda. Vamos ver.
Beleza. Você diz o melhor teclado gamer? Já vi algumas booting? Já sim. Ah, é um teclado interessante. Nada assim, tipo. O pessoal cria muito, muito artifício para, não sei, coisas necessárias. Por exemplo, o pessoal que é pro player não fica usando essas coisas de ficar ajustando nada. Você acostuma com o teclado, só seu cérebro acostuma, sabe? Tipo, com o tempo de resposta. Deixa eu só. Deixa eu ver. Pegar os stops. São 1, 2, 3, 4, 5.
Ele é branco. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco. Thank you.
É bem mais macio. Bem mais macio. A PCB, ela é mais fina. Ela é flex. Ó a finura. Ela é bem flexível. O Springs é um teclado bem famosinho. Pra quem curte Alice. É top. A PCB do que vem não é igual. Ela é mais grossa. Sim. É, esse teclado tá um preço muito bom. Mas aí você tem que colocar, fazer o que o que a gente comentou, pegar a PCB por fora. A case. Ah, o Spring sim. O Spring tava bom. Não tava caro o Springs. Sério? Caraca. Barato, hein? 1, 2, 3, 4, 5. Pois é. 2.200 tá muito bom. O teclado é muito bom. Eu também tô racionando bastante pra pegar teclado, então eu tô com muito teclado já. Ah, esse aqui é o original? Peguei na Keybox. Mas é por causa daquele kit lá, que veio faltando springs. Me deu muito trabalho aquele outro kit. Tive que reclamar várias vezes. Mas eu consegui montar aquele preto. É, o Kohaku é caro, hein? Eu ia pegar o Hiro, mas tá $1,000. $1,000, cara. Não dá. Ele é todo de brass. A parte traseira. Nossa senhora, muito caro. Aí o povo exagera. Ó, eu tô gostando bastante do Kage. É, o Kage é muito bonito. Agora eu tô naquela fase TKL, sabe? Você começa com 65%, aí você vai pra 65%. Aí você vai pra TKL. Mas eu uso bastante 65%. O teclado que eu mais uso é o Keycult. Pra mim, acho que é o que melhor funciona pra mim.
Eu acho que o TK é muito grande. Mas eu acho ele bonito. Tipo, ele é bom pra deixar na prateleira. C60 é muito bom de usar. Eu tenho um monte de 60%, eu não consigo me desfazer deles. Porque é muito prático. Eu queria deixar um em cada lugar. Você usa o interrogação, ponto e vírgula, etc. Setas. Ele é meio monstrengo, né? Ixi, não é esse. Tá música? Não tem ainda. Tá bom o volume da música? Eu quero um Jane novo. Beleza. É que às vezes eu acho que tá alto. Que eu uso o volume independente, né? Vocês querem escutar algo diferente? Você gosta do barulho das peças? É, eu baixei por causa disso. Nossa, já é quase 11 horas.
A Mount Salvation lembra mais qual das que existem? Lembra esse? Ele tem esses springs aqui, ó. É bem, é o mesmo estilo. Leaf Springs. Eu gosto muito do mount do Unicorn. Eu gosto bastante do Ring Mount, hein? Eu acho que de... pra teclado pequeno, acho que é o tipo de... de mount que faz bastante diferença. Ele é bem soft. Eu gostei do Salvation. Eu preciso pegar um Baqueneco de novo. Ou, na verdade, eu queria, se eu fosse pegar, eu ia pegar um Unicorn. Vamos ver quando tiver o próximo raffle. Ou quando eu for para o encontro, eu vou ver se eu consigo pegar lá com alguém. Acho que o Unicorn é o endgame do 60%, cara. Pra mim, pelo menos. Eu tive um Baqueneco já. Ah, não. Os valores são absurdos sempre. Cadê? Aqui. Eu acho que sim. Apesar que o Hiro também é muito bom. Você viu o Hiro? Deixa eu ver se tem ainda. Esse é o Rino. Eu queria esse aqui, ó. Até você ver o preço, né? Ai, o Rino. Pô, tá $1,000. Não, $1,000 não, mil. Bounty Hunter PVT, qual que é? Ah, é o preto. Mas esse é 65, né? Queria o... cadê o... não tem aqui. Não tem.
não tem. É dólar de Singapura, é. Fechar aqui, senão eles começam a entrar uns bichos aqui. Essa PCB é muito bonita, hein? O quê? Ah, $700 o valor. VD é o tipo de pintura, não é? É coating. Physical vapor deposition. Como chama? Epóxi, né? Tipo epóxi. É. Ceracoat. Acho que é preto. Pelo menos a cor que tá lá. Acho que SE só tem uma cor. Fiba. É só preto, acho. Que eu me lembre. Putz, coloquei o contrário. O Hero é parceria da Monoki com um designer. Procura Monoki X Friends. Acho que fala lá no site. Eita.
Tá no meia? Ixi, então não sei. Sei que o Tomo é da do TGR. O Kage é do Hand Engineer. Tem um outro também. E Singa é do... Ah, entendi. Make sense. Beleza, agora vamos lá. Isso antes, né? Ai, ai. Sempre acho que esse daria. Opa! Invasão, invasão. Bem-vindos, tudo bom? Fala, Vicky, tudo bem? Dá um destaque pra Vicky. Aí, gente, bem-vindo, pessoal. Eu sou o Let, faço teclados. Montei o teclado da Vic. Tudo ótimo, Vic. Como foi a live? Ótimo. Sigam a Vic. Deixa eu ver se funciona. Aí, ó. sempre vem um clipe bom. Fala, Teki. Estamos montando Springs. Eita. Esse é um teclado formato Alice. Oi. Beleza. Aí, coisa linda. Bonita essa PCB. Pena que eu tive que colocar esse negócio na frente, né? Mas...
Fazer o quê? Pois é. Pronto. Aqui, ó. Ai. Uma hora você pega. Verdade. Questão de prática. Agora eu coloco qual switch? Acho que vou colocar esse aqui. Bubas. Ou pandas. Acho que eu vou de bobas. Caraca, acertar com o seu negócio aqui não é fácil não, hein? Yellows? É bastante frente. Sim.
Pra Alice, eu recomendo colocar sempre táctil. Eu acho que fica melhor. Eu vou colocar os bubas porque eu acho que eu tenho mais. Peguei esses, mas tem uns sweets aos Miss Piggy. Que legal.
Lube às vezes é um pouco torturante, viu? Exato. Quem tem feito lube pra mim é meu filho e minha esposa. Esses bubas, esses já estão lubados. Suítes que eu tenho aqui, tudo praticamente lubado. Porque eu deixo com eles pra lubar. Aí eles lubam. Eu faço o gás, eu molto. Tem o método Gazel. Sabia? Sim. Dá uma procurada na... Dá uma bugada aí. Nossa, agora tá calor. Ah, não, mas muda assim, muda bastante, um pouco de cada. Mas se você lubar direito, sem lubrificar as perninhas, ele não vai ter problema não.
Ah, eu tô... Não atualizei a build, calma aí. Como chama? TN? Spink? Aí, ferrou. Foi? E aí, vipado. Agora tá fresco. Demorou um pouco, né? Esses são táteis, mas tem o Bobagan, que é linear. Já usou o banheiro ring mount? Eu acho que sim. Por quê? Geralmente eu uso switch linear flex. Não sei por quê. Soldar.
É, eu também acho que faz mais sentido. Apertando isso aqui. Que isso. Vou trocar essa minha manhã também. Colocar. Ah, Kang White é bom. Eu tô querendo pegar uns Nixis. Não sei onde bota os Nixes. Beleza. Esquema. Boas por baixo, se o switch fechou direito ou não? Como assim? Ah, se não amassou o pino? Não, dá pra ver. Ah, eu vejo assim.
Que outra coisa também, se tá bem encaixado, porque tem que estar bem apertado, né? Mir0 Slav BR foi deletado. Miro Slav, bem-vindo. Suíte 5 pinos é de boa, mas quando é 2 pinos, o que eu faço? Eu soldo uma perna, aí aperto com a solda para ficar bem justo, depois eu soldo a outra. Dá trabalhinho, mas fica bem feito. Como fica com a outra câmera? Ah, aí eu sou de um lado, aí aperta assim, só do outro, vendo? Apertar o switch.
tenha jogado alguma coisa? Tava jogando Diablo. Mas eu dei uma parada. Tô viajando, né? Essa semana eu não vou viajar. Mas eu vou. Semana que vem eu vou pro Peru. Quatro? Isso, quatro. Diablo novo. Eu comprei na pré-venda e não joguei na pré-venda, acredita? Triste, né? Pois é, né? É igual e você pagar a academia e não ir, sabe? Corraco e Hiro. Eu acho que eu iria de Hiro, viu? Bom, apesar que Corraco. Acho que eu iria de Corraco. Porque o Corraco tem Raffle. Ninguém é o Raffle também, né? Agora, se não ganhar o Rafa, aí. Aí, quem sabe, né? Tem o quê? Ah, sorteio.
Ah, epa. Vai montar qual tamanho? Não sei se as coisas vão mudar muito assim, não. Funcionando. Isso mesmo, essa bolinha é aqui. Beleza, deixa eu pegar o parafuso. Tem que ir 7, eles mandam duas letras B, sim. Os full geralmente tem.
É. Realmente os kit full é mais 300, viu? Pelo menos a gente quem. De keycaps. Que tem todas as teclas para vários formatos. É que o Rodrigo perguntou sobre keycap ter 2B. Você montou errado? Bolinha depois da plate. Ah, não, não. Ah, essa bolinha aqui, esse gasket, é. Você coloca esse negocinho aqui, ó. Aí você coloca ele aqui na parte redonda, que é a mais grossa. E aí você encaixa. Fica assim. O gasket fica antes da borrachinha. Ele vai na plate. Difícil encaixar essa jossa aqui. Tá, merda. Esquema fazer o contrário. Eu acho que esquema fazer o contrário. Fiz o contrário.
Fala, Shark. Fazer o contrário mesmo. Que é mais fácil encaixar. E aí ele não solta. É a parte grossa embaixo. Aí ele fica bem preso. Tudo ótimo contigo. Que horas são já? Caraca, já é quase meia-noite. Preciso terminar isso aqui. Que bom. E aí, chegou tarde hoje? Ah, legal. E aí, como foi o jogo? Lá te perdeu, putz. Tirar isso aqui. Thank you.
Nossa, não cansa.
Aí. Agora foi. Boa. Eu não vejo com essa parte preta para deixar ele em pé na direção do corte. Não? Ih, caiu? Caiu a internet? Não. Aconteceu. Eita. Ah, apertei um botão. Lá. Tem algum botão.
um cabo. Olha como ficou.
Olha lá. Ele colocou speak? E o que que muda? Ó. Ah, que legal. O dela que você indicou. Ó. Para um teclado dessa cor, Winterglow Eve. Entendi.
Tem mais chegado teclado pra chegar? Tem umas keycaps pra chegar. Teclado, acho que tem, sim. De cabeça, não vou lembrar. Tem muita coisa que tá pra vir, mas ainda não chegou. Stampage? Vamos daqui. Das setas. Que camps desse formato é para tipo se seguir mesmo não confundir com A? Como assim? Ah, essa aqui. Eu tenho essa marquinha para você seguir. Sim.
Ah, essa parte aqui? É pra você não confundir, exato. Não tocar sem querer. Aí, gente. Ficou bonito, né? Olha o som. Todo o som, né? Paula.
Legal, né? Vamos comparar com Meridian. Não, esse aqui tá com. Como chama? É Darling Suites. É um franquia suite. Bom, eu podia botar do Naruto, hein? Não? Vocês acham? Botar no Naruto.
Essa é Cherry. E vamos. Não é a letra menorzinha porque ela é da Osume. Beleza? E aí, galera, gostaram? Deixa eu só dar uma arrumada aqui nesse chat. Dá uma spamada no chat aí pra ajustar aqui. Tá ficando em cima do outro, né? Deixa eu ver. Essa aqui é overlay. Talking. Chat bolha. Setting. Round. Dynamic. Handle. List. Vai, spama aí, galera. Agora foi, né? Beleza. Pessoal, muito obrigado aí. Espero ter gostado da live. Pra quem curtiu aí o estilo Alice, vamos gankar a Patty. Vamos gankar a Patty. A Patty está montando um Amano. Um Amano. Boa semana a todos. Muito obrigado. E até mais.